Bombeiros da Força Nacional foram enviados para o Mato Grosso do Sul para ajudar no controle do fogo na região. Vamos saber os detalhes então com Glauco de Queiroz. Oi, Glauco, bom dia. Olá, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. Olha, 40 bombeiros da Força Nacional de Segurança chegam hoje à tarde. A região. E a portaria, autorizando o envio eh, desses militares, foi publicada na, na edição do Diário Oficial desta segunda-feira. O envio atende a um pedido do governador do Estado do Mato Grosso do Sul, Reinaldo Azambuja, feito ao Ministério eh, da Justiça e Segurança Pública. Além do envio das tropas, também estão sendo enviadas aí, 12 viaturas e equipamentos especializados para o combate ao fogo. Eles devem permanecer na região pelo prazo de 30 dias, mas eh, esse período pode Ser prorrogado E, além desse reforço, esse reforço se soma ao já enviado no dia 23 de setembro. E, na oportunidade, também foram destacados 40 bombeiros para combater o fogo no estado do Mato Grosso. E eles também têm apoiado outras ações, assim, ações humanitárias e de assistência aliás, ações de assistência humanitária à população ribeirinha e também aí resgate de animais silvestres. Renata. Obrigada, Glauco, pelas suas informações.